Oi, gente, tudo bem? Aqui é a Paula do Beleza Sem Fronteiras e hoje eu estou aqui para ensinar a vocês uma técnica da L'Oréal que é simplesmente perfeita para recuperar o cabelo danificado. É a cauterização molecular da L'Oréal. A cauterização molecular, pessoal, ela utiliza algumas ampolas e produtos da L'Oréal, em especial da linha Absolute Repair, que é uma linha que eu adoro, assim como alguns produtos da linha Liso Teen. Quem não tiver todos os ingredientes, vocês podem adaptar alguns dos ingredientes, mas é muito importante que vocês tenham as duas ampolas, que é a Renew C e a ampola Power Repair B, que é essa aqui. Então, se vocês não tiverem, de repente, o serum, não é tão importante assim. Claro que o efeito não sai o mesmo, mas o importante é que vocês tenham essas duas ampolinhas aqui, que são os agentes principais da cauterização molecular. Muita gente me pergunta: Paula, meu cabelo está emborrachado, eu tive corte químico, eu posso fazer essa cauterização? Não. Quem está com problema, quem está com cabelo assim muito danificado, que teve corte químico, que tem emborrachado, aquele cabelo que está assim caindo com tudo, quebrando até quando o vento passa, eu não recomendo essa cauterização, apesar dela ser assim excelente para tratar o cabelo danificado. Mas um cabelo que está muito danificado, muito debilitado, quando você faz um tratamento com secador, com chapinha, a tendência é que o cabelo se quebre ainda mais com a tração da escova. Então, se o seu cabelo está muito debilitado, eu recomendo que primeiro você faça uma reconstrução com uma máscara. E só depois, quando ele estiver um pouco mais forte, você faça a cauterização. O que é legal nessa cauterização, pessoal, é que ela não deixa o cabelo duro, assim, o cabelo áspero, como na cauterização normal. Ela deixa o cabelo macio, o cabelo fica com brilho, o cabelo fica assim, bem soltinho mesmo. E como não tem a queratina, você não corre risco de ter excesso de queratina e todas as consequências nefastas do excesso de queratina, como a quebra, por exemplo. Claro que o ideal é fazer esse procedimento no cabeleireiro, se você pode, mas se você não pode, você vai aprender hoje a fazer comigo e vai fazer em casa mesmo. Então, para começar, você vai precisar de um shampoo anti-resíduo. Antigamente eu tinha um da L'Oréal, que era o indicado para fazer essa cauterização, mas ele saiu da linha, ele parou de ser fabricado e eu vou usar esse aqui, que é um da Pantene. Eu já mostrei pra vocês num vídeo anterior, um vídeo sobre shampoo. É um da Pantene que eu uso de vez em quando. Vocês podem usar o anti-resíduo que vocês tiverem em casa. Além do anti-resíduo, vocês vão precisar da ampola Renew C, como eu já mostrei. Aqui a ampola Renew C, da ampola Power Repair B. Vocês vão precisar também do serum Liso Teen. É esse aqui, o pequenininho. Na receita eles pedem também um grande, que é o Perfector de Brilhança. No entanto, eu não uso o serum para dar brilho nem nada. Geralmente eu uso algum óleo vegetal. Eu não vou usar, mas se vocês tiverem, vocês podem usar ou usar um reparador de pontas comum. Vocês vão precisar do shampoo Absolute Repair. O meu eu coloquei aqui nesse frasquinho, porque eu tenho uma embalagem grande. Vocês vão precisar de uma escova comum, pente para separar o cabelo, presilhas, prendedores, só para separar o cabelo mesmo, um secador, secador comum que você tiver em casa, e uma prancha. Vocês vão aplicar Renew C e vão selar com a prancha. Então, para começar o processo, vocês devem lavar o cabelo duas vezes com shampoo anti-resíduo. Eu vou rapidinho lavar meu cabelo e volto para mostrar para vocês. Depois de lavar o cabelo ainda molhado. Agora o cabelo não pode estar, pessoal, sabe, pingando. Tem que estar assim, molhado, úmido, mas não muito molhado nem pingando. Então, com o cabelo molhado ainda, vocês vão aplicar mecha por mecha a ampola Renew C. Vocês aplicam em todo o cabelo. Uma coisa bem legal, pessoal, dessa ampola é que ela vem assim, eu abri, e aqui com a tampinha mesmo,
Vocês podem fechar depois. É só colocar tampinha ao contrário e ela fecha. E se vocês não usarem a ampola toda, não tem problema, não tem. Vocês não vão perder, é só fechar ela. Então você aplica, mecha por mecha, a ampola no cabelo. Eu vou separar aqui algumas mechas com a piranha. E vocês começam a aplicar mecha por mecha. Não precisa ser a mecha certinha, não, hein? Vocês vão passando aqui no cabelo. Basta aplicar um pinguinho só. E vocês aplicam no cabelo, mecha por mecha. E vocês vão soltando as mechas do cabelo, começando pela parte de baixo, claro. E vocês vão soltando e aplicando a ampola. Pronto, pessoal. Depois de passar a Renew C em todo o cabelo, mecha por mecha, a gente vai secar o cabelo. É necessário você secar o cabelo quase completamente, porque depois a gente vai passar a prancha. Então, vocês sequem pelo menos um 80, 90% do cabelo e depois a gente passa a prancha. Eu vou secar o cabelo e já já mostro pra vocês. Então, pessoal, depois de secar todo o cabelo, meu cabelo tá com as pontas tá assim só um pouquinho úmida, mas eu sequei 90% do cabelo. Depois de secar o cabelo, é necessário passar a chapinha em cada mecha para selar a ampola Renew C. Vocês vão selar a ampola Renew C no cabelo. É, não precisa passar a chapinha, sabe, 50 vezes, não precisa, porque a gente depois vai lavar o cabelo. Vocês vão passar a chapinha duas ou três vezes em cada mecha, apenas pra selar mesmo. A minha chapinha eu vou fazer, não sei se dá pra ver, mas eu pus aqui ela a 150 graus, porque eu não gosto da chapinha muito quente, como o meu cabelo já tem química e tal, eu não quero danificar ele mais. Mas aí vocês fazem de acordo com o costume de vocês. Se vocês gostam de fazer a chapinha com o cabelo mais quente, vocês fazem. Mas realmente não há necessidade. É, não precisa fazer até alisar a mecha. Basta passar duas ou três vezes só pra selar mesmo. Eu vou começar passando. Eu geralmente gosto de passar. Começa passando na frente, aqui nessa parte mais curta, que é uma falsa franja. E aí vocês vão passar. Não precisa passar muitas vezes, pessoal. Passou duas vezes e pronto. Eu vou passar agora embaixo. Pegar uma mecha. Vocês não precisam ser a mecha tão fina assim. Vocês vão passar, prender o cabelo. Passou duas vezes. Vocês vão passar aqui duas vezes na mecha. Uma. Duas vezes e tá bom. Vocês nem precisam fazer aquela voltinha no final nem nada. Vocês bastam passar realmente duas vezes, porque depois a gente vai lavar esse cabelo. Então, depois de passar a prancha, mecha por mecha no cabelo, vocês vão aguardar 10 minutos, que é o tempo do cabelo esfriar. E depois desses 10 minutos, vocês vão lavar o cabelo uma vez com shampoo Absolute Repair. Eu vou aguardar os 10 minutos e depois eu vou lavar o cabelo e venho mostrar pra vocês. Então, pessoal, depois de lavar o cabelo com shampoo Absolute Repair, vocês vão usar a ampola Power Repair B. E vocês vão aplicar ela mecha por mecha no cabelo. Ela é líquida, mas não muito. Ela fica como um creminho. E aí vocês vão aplicando mecha por mecha no cabelo.
Quando vocês aplicam na mão, ela fica assim branquinha, como se fosse um creminho. E aí vocês aplicam esse creminho no cabelo. Então, depois de aplicar a ampola Power Repair B, mecha por mecha, vocês deixem agir ela durante 5 minutos. Nem precisa de touca plástica nem nada, pode deixar agir assim no cabelo ao ar livre mesmo. E depois é só enxaguar. E eu vou esperar 5 minutos, vou enxaguar e volto com o restante do passo a passo. Já com o cabelo enxaguado, pessoal, eu aplico o serum Liso Tint, pequenininho aqui, que é para proteger do calor do secador. Dessa vez é importante que vocês passem o secador, não apenas sequem, mas façam uma escova mesmo, uma escova lisa, uma escova modelada, como vocês quiserem. Eu vou apenas secar o cabelo porque eu não sei fazer escova, então eu vou apenas secar e depois passar a chapinha. Depois de aplicar o serum, é só secar o cabelo. Com o cabelo já seco, eu vou dividir o cabelo em quatro partes e começar a pranchar. Aqui à frente e dividir em mais duas partes atrás. Partes de trás bem maiores. E aqui eu vou começar a pranchar o cabelo. Pegar uma mechinha e começar a pranchar a parte de trás. Depois de terminar de pranchar, pessoal, vocês podem usar um serum, um reparador de pontas, qualquer um que vocês tenham em casa, só para dar uma baixada nos arrepiados, só para dar um brilho. Eu vou usar um óleo de coco que eu tenho aqui da Vatica. É um óleo de coco, vocês também, se preferirem, podem usar óleo, qualquer um que vocês quiserem, só um pinguinho mesmo, como se fosse uma cera para dar uma baixada nos arrepiados. Só aqui por cima mesmo. Eu parti meu cabelo no meio para mudar um pouquinho. E agora eu vou dar uma modelada nas pontas só para não ficar reta, só para dar uma viradinha aqui rapidinho. Nem vou separar as mechas. Vou só fazer assim, ó. E aqui, só para dar um movimento, um balanço nas minhas pontas. Pronto, para ficar assim viradinhas para dentro. Como a minha prancha ela é arredondada, já facilita bastante. Então é isso, pessoal. O cabelo fica visivelmente mais forte, mais brilhante, mais bonito. Fica mesmo parecendo que tá bem, bem mais saudável. Geralmente eu faço uma vez por mês ou a cada um mês e meio, mais ou menos, já que meu cabelo tem química. Então, o resultado geralmente vocês podem ver mesmo após as lavagens. Você lava uma, duas ou três vezes, você ainda vê o resultado do cabelo mais tratado. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clique em gostei. Um beijo, até o próximo vídeo. Tchau!